Então, eu sou o Sérgio Mariano e vai me acompanhar aqui na apresentação a Letícia. Perfeito, estamos. Alguém está com o microfone ligado? Parece que está dando microfonia. Bom, parece que me resolveu, né? Vamos lá. Bom, o título da palestra a gente mudou um pouquinho, é mais o ambiente integração SPED. E uma solução baseada no Postgres, Linux e Java, né? E dando mais foco no uso do banco Postgres. Bom, o objetivo da palestra, né, inicialmente, é tentar discutir essa arquitetura do ambiente integração SPED, como eu comentei, destacando o uso do Postgres, os desafios que a gente tem na arquitetura. Conforme vocês verão, a gente tem um volume de dados significativos, dados com diferentes características, então dados menores, mas com grande quantidade, e dados com quantidade menor, mas muito com volume muito grande, chegando a arquivos de mais de giga. Também em relação ao prazo do processo que a gente tem, e apresentando a aplicação que foi desenvolvida. Bom, inicialmente, só citando aí o que seria o SPED, para situar um pouco o nosso ambiente. Bom, o SPED ele é um sistema público da escrituração, que tem como objetivo reunir uma série de documentos, né? Ele faz parte do programa PAC, com o modelo aí de 2007 a 2010. Bom, dentro do SPED, a gente tem uma série de documentos. Aqueles que são relevantes para a gente, vocês vão ver que são a nota fiscal eletrônica e a escrituração fiscal. Em alto nível, a nota fiscal eletrônica nada mais é do que a nota do modelo em papel transformado em algo eletrônico. O segundo documento que a gente trabalha é a escrituração fiscal digital. Ela também tem essa mesma característica, que é transformar toda aquela pilha de papel original que era necessário da empresa processar, né, para um documento único digital. Agora vamos tentar ver melhor quais são as características desses dois documentos e como que eles são utilizados, né, no nosso ambiente e dentro do banco Postgres. Bom, primeiro o objetivo do ambiente integração SPED em si, o objetivo do ambiente é prover, né, para o cliente final, que no caso é a Receita, esses dados da nota fiscal e da escrituração fiscal digital de uma forma fácil e manipulável, através do Data Warehouse, que a gente chama de Data Warehouse do SPED. Então, de certa forma, o objetivo é integrar esses dados, né, de diferentes fontes, que seriam a nota, a escrituração, proporcionando a fiscalização, e o que eles chamam de um conceito de circularização fiscal, que seria a relação entre a empresa A vendeu para a empresa B, a B comprou de A. Então, dado esses dois documentos, é ver, uma empresa emitiu a nota, a outra empresa escriturou o recebimento, e mapear essa circularização desse documento, né? Então, o objetivo final é, na ponta final do DW, proporcionar isso para o cliente. Mas como chegar lá, dado esses dois documentos e as características que a gente vai ver neles agora mais detalhadamente? Bom, primeiro, em relação à nota fiscal, detalhando ela melhor, ela é recebida no ambiente nacional, que é responsável por receber as notas de todos os estados. A gente tem cerca de 4 milhões de nota fiscal por dia, em alguns momentos, chegando a pico de 8 milhões. No mês, a gente vai observar num gráfico, a gente já chega a 180 milhões de notas fiscais por mês. E se a gente ponderar aí que 180 milhões com a média de 10 itens, a gente teria 1,8 bilhões de itens. Então, só nesse slide a gente já tem uma noção. Se a gente mapear nota e item como duas tabelas, a dimensão que já teria no banco Postgres, né? Em relação à origem, como eu comentei, os arquivos eles são pegados direto no SQL Server e no sistema HCAP. Eu vou entrar em detalhe um pouco melhor durante a aplicação, a gente vai ver onde que são essas
fronteiras onde a nota é buscada para ser processada e então colocada no banco Postgre, dando sequência às atividades. Aqui só um exemplo do XML, acho que mais para caracterizar mesmo, né? É um arquivo de poucos bytes, por exemplo, 4, 5, né? Muito pequeno e um arquivo XML estruturado. Bom, dado essa característica que eu falei de 180 milhões de notas no mês, né? Se a gente pegar aí uma média de itens, como eu comentei, de 10.8 e pensar que cada nota teria 4,1k, né, arredondando alguns valores aí, então só nessa conta superficial, a gente necessitaria de 9.2 gigas, né, de armazenamento. Aí tirando aí os arquivos que a gente precisaria, as tags, né, os campos que seriam relevantes, já observa que é um volume de dado bem superficial. Essa média, ela foi pegada em 2008, atualmente ela está um valor um pouco menor, mas já dá uma noção do volume de dado, né, que se trabalha. Esse é um gráfico, ele está mostrando como foi o crescimento da nota desde 2006-11, que foi o início dela, até a data atual, que é 2011-05, e ele mostra como é que foi o crescimento, né? Se a gente observar próximo do mais recente, a gente já vê que está, na verdade, passando dos 180 milhões, né? Então, um pouquinho acima. E vamos ver aí a tendência a longo prazo. Bom, o segundo documento que a gente trabalha, ele já tem uma característica um pouco diferente. No caso, a escrituração fiscal, ela tem uma característica de ser um volume menor. Então, atualmente, a gente observa na casa de 120 mil escriturações por mês e com a previsão de chegar a 350 mil. Ao contrário da nota, que é um arquivo XML, na FD, nós temos um arquivo hierárquico dividido em blocos. Então, é um arquivo TXT dividido em blocos. Esse arquivo, então, ele também consta informações de nota, do tipo nota, item, detalhamentos do item, etc. Porém, distribuído de uma forma hierárquica, conforme a gente pode ver no exemplo, hierárquico separado por pipe, né? Então é um arquivo mais simples, com um volume menor, porque ele não tem as tags, né? Porém, a gente observa que alguns arquivos podem ter um número muito grande de itens, de documentos, de registros em si, né? Esses arquivos, eles variam de poucos K até arquivos de 3 GB. Se a gente observar esse arquivo maior de 3 GB, eles chegam a 5 mil documentos e 15 mil itens, né, em um único arquivo. Nesse caso, a gente está falando que um arquivo eu vou ter que colocar 5 mil documentos e 15 mil itens no banco Postgre, né? E uma projeção aí de talvez até de 69 milhões de documentos. 690. Aqui são alguns valores reais, até aqueles dados que eu mostrei, que eu comentei, até 2006, 7, 8, se eu não me engano, são alguns arquivos, uns tamanhos de arquivos de FD. São valores reais. Então a gente tem arquivos de 2.3, 2.2, etc. Né? E ali são o número de objetos que para esses arquivos tiveram que ser persistidos no Postgre. Então a gente olhar a primeira linha, o arquivo de 2.3 GB, ele gerou 21 milhões, né, de registros no banco. Bom, aí essa uma outra característica é que a empresa ela entrega esse documento mensalmente. Então, mensal seria obrigado a carregar esse volume de dados, né? Esse gráfico, assim como o da nota, relata o crescimento da nota, né, ao longo do tempo, da FD. Esse primeiro pico foi a primeira obrigatoriedade, foi em 2009, se eu não me engano, setembro de 2009, e ao longo do tempo, né, como é que ele foi crescendo. Ele ainda está um pouco distante das 350 mil previstas, mas já está aí batendo na casa de 150 mil arquivos por mês. Bom, dado a necessidade de prover para o cliente esses dados, né, de uma forma estruturada para ele organizar. E o volume de dados, vamos detalhar um pouco como que foi a arquitetura, né, essas premissas dessa nossa arquitetura para atender essa necessidade. Primeiramente, o SERPO tem essa diretriz, né, que tenta estabelecer o uso
de padrões tecnológicos abertos e de software livre. O segundo problema é que a gente precisava de uma arquitetura escalonável e capaz de manter esses arquivos de nota e escrituração fiscal por um período de 6 anos. Bom, dadas essas premissas, né, a arquitetura que a gente está trabalhando atualmente, aí até aproveitando a agradecer o Edson Ie, que ajudou a gente bastante nesse trabalho, CD de São Paulo, a gente tem uma arquitetura, né, atual, é uma plataforma IBM, uma máquina RISC, trabalhando nela com o sistema operacional Linux, o Postgre na versão 8.4, conforme vocês vão ver, é a solução desenvolvida para prover essa extração dos dados e atuar no Postgre, baseado em Java e com os servidores Tomcat. Dentro dessa máquina IBM, né, a gente tem então servidores, conforme eu comentei, de aplicação, dois bancos de dados que a gente vai chamar de banco de extração e banco de agregação, onde esse banco de extração ele vai receber o dado na sua forma mais original, para que então ele possa ser agregado e deixá-lo na forma da visão do DW para a Receita Federal. Esse banco de extração, como eu comentei, então ele vai conter os dados por um período de 6 anos, até porque tem algumas regras de um arquivo da FD precisa buscar uma nota, então ele tem que ter esse período. E o banco de agregação vai servir para, dado um mês que você precisa agregar e prover para o DW, esse banco vai ter uma cópia desse mês de agregação, onde vai poder executar esse processo de agregação e gerar o produto final pronto para carga no ambiente do DW em si, né? Só um pouco de detalhes do hardware. Essa máquina no banco de integração atualmente, ela está com 62 GB de RAM, 16 processadores, e o banco de agregação com 44 GB e 14 processadores. Dentro dessa máquina IBM, aqui tem uma visão mais alto nível de como que é essa arquitetura, né? Então, dentro dessa máquina, a gente tem partições para esses servidores Tomcat, que são um conjunto de servidores, na verdade. Os dois bancos de dados Postgre, o banco utilizado para extração e o banco utilizado para agregação. Em relação a esses servidores, eles têm a característica de poder ser adicionado novos servidores. Então, à medida que surge a necessidade de processar mais, pode-se escalonar novos servidores, chamados ali de slaves, né, os secundários, e eles, através desse processo, aumentam, né, a taxa de a capacidade de inserir dados, né, no banco de extração. Dado essa visão da máquina IBM com esses nossos servidores, né, os servidores Tomcat e o banco, aí vamos detalhar um pouco como que é essa integração dessa máquina, desses servidores, na busca do dado para processamento e no, na produção do dado final, né, para o DW. Nesse primeiro contornado ali em vermelho, né, a gente tem a fonte dos dados, que no caso são o HCAP, que é uma solução para armazenamento de arquivo, tanto da nota quanto da escrituração fiscal. E o banco do SPED, o banco da nota fiscal e da escrituração fiscal, onde a aplicação acessa para poder pegar informações de referência desses arquivos e fazer a busca em si do arquivo, né? Trazer o XML para o processamento e as escriturações fiscais e assim por diante. Aí aqui a gente tem o ambiente, né, da aplicação P500. A máquina em si, né, do servidor Tomcat, como eu conversei mais de um servidor. Os dois bancos, o banco de extração e o banco de agregação. E o produto final sendo gerado. Esse produto final nosso, na verdade, ele é uma cópia das tabelas resultantes da agregação, onde essa cópia dessas tabelas são passadas por um arquivo, que a gente chama de um arquivo TXT, na verdade, né, entregue para a carga no ambiente Oracle, onde o usuário final, através de ferramentas, no caso ele utiliza o MicroStrategy, tem acesso a esses dados na visão que ele necessita, né? Bom, falar um pouquinho do nosso modelo de dados, bem superficial, mas para ter uma noção de como que a gente lida com esse volume de dados. No caso da nota fiscal, a gente tem basicamente uma tabela central que a gente chama controle NFE, onde todas as referências que necessitam ser processadas são armazenadas para que posteriormente as N máquinas
secundários possam acessar e pegar o dado para processar. A gente tem uma stage 1 da nota, uma stage 1 do item e uma stage 1 chamada DI, que é um detalhamento do item. O mais relevante para nós é a nota e o item em si. Em relação à FD, a gente também tem uma tabela central onde coloca-se os dados para posterior divisão para processamento e um conjunto de tabelas que estão em torno de 15 tabelas, onde a gente tem a escrituração, documento, documento eletrônico, item do documento, inventário e assim por diante. Aqui é só para ter uma imagem do modelo, esse é o modelo da nota, eu não vou entrar em detalhes dos campos, mas só para ter uma ideia do volume que é. O segundo modelo é o modelo da FD. No caso da FD, como eu comentei, ela tem essa característica de ser arquivos muito grandes, né? Por essa característica, é muito difícil de trabalhar esse arquivo em memória. A gente tem que, pensando aí em como programar isso, seria, pega esse arquivo, destrincha ele e coloca aquilo que é relevante no banco. Mas como fazer isso com um arquivo de 3 GB distribuído aí numa máquina com 10 arquivos? Então fica um pouco inviável. No caso da FD, por esse volume, a gente dividiu o trabalho aí de forma que parte do processamento fosse feito no banco. Então a gente tem um conjunto de tabelas fixas, onde durante a leitura do arquivo, a gente já coloca o arquivo direto, e algumas tabelas que a gente chama de temporárias, onde durante a leitura, essas tabelas são preenchidas, e ao final do processamento de todo o arquivo, essas tabelas são, então, eliminadas. Em relação ao modelo de dados, como o volume de dados sendo escrito ele é muito grande, você pega aí um arquivo, que você fica trabalhando com ele horas, em vários arquivos, né, preconizou-se dividir esses dados em dados que a gente chamou de voláteis e não voláteis. Os não voláteis seriam aqueles dados que eles vão ser inseridos diretamente, não precisam de nenhum posterior tratamento, né? E esses voláteis são esses temporários, onde após o processamento eles seriam removidos. Partindo dessa ideia, nós preconizamos que fosse feito, aí a partir de solicitações com a CD, armazenamentos de storage de disco separado. De forma que se eu estivesse processando arquivos da FD, eu conseguisse escrever em um disco ou num storage separado, né, e as escritas da nota fossem realizadas numa partição separada. De forma que ambos não influenciassem no tempo, né, resultante do processo de persistência desses volumes de dados. Para poder trabalhar com esse grande volume de dados, né, a gente adotou política de particionamento. Então, particionar de forma ao dado ficar mais próximo da visão final do usuário, que nesse caso seria particionar por ano-mês de recebimento, tanto da nota quanto da escrituração fiscal digital. Em relação um pouquinho mais de detalhe de como que é a aplicação para ela gerir esses dados, né? Ela é responsável, então, por acessar essas fronteiras que eu comentei, para pegar os dados da nota e da escrituração, processar esses arquivos, aplicar algumas regras de negócio, de forma a gente não onerar o banco posteriormente, né? Então, imagina que eu peguei um dado, tenho que formatar ele antes de inserir. Então, faz essa atividade em memória, na aplicação, né? Inserir nesse banco que a gente chamou aí de banco de extração, gerenciar posteriormente o processo de agregação. Então, dado que eu tinha um volume de dados para escrever nos bancos, eles foram preenchidos, então a aplicação detecta que terminou e inicia o processo de agregar, né? Onde agregar seria cópia das tabelas que necessitam ser agregadas, né? Ou no mês correspondente para o banco de agregação e controle das chamadas de procedure em si de agregar o dado, né? Por último, gerar os arquivos finais para posterior carga no ambiente Oracle. Bom, então como eu comentei, a aplicação ela é distribuída, né, fortemente distribuída e paralela, distribuída com um servidor que a gente chama de principal e N servidores secundários e paralelismo baseado em Java Thread. Para a nota fiscal,
e também na FD, né, trabalhasse muito com filas de processo. Então, no caso da nota, que é uma granularidade menor, trabalha-se com filas de grupos de dados, o que a gente chama de lotes, ou seja, cada máquina, quando vai processar um conjunto, ela seleciona um grupo na fila, esse grupo já vem para ela mil notas, então ela vai trabalhar com essas notas, né? É, como a nota ela é um XML, a gente optou por trabalhar com a XQuery e a biblioteca Saxon para extração dos campos da nota, né? É, na hora de persistir também, utilização de filas, então várias threads processam, entregam para uma fila e que ao longo do tempo vai realizando o processo de persistência. É, o processo de persistência para ganhar em desempenho, ele foi um processo no qual utilizou-se o JPA com Hibernate para mapear as tabelas, porém na hora de inserir o dado no banco, utilizou-se reflexão para construir a query e inserir o dado diretamente na partição do banco Postgres, né? Evitando assim de acessar a tabela mãe e ter um custo muito maior. É, em relação à FD, como ela é um volume menor, ela não precisa ser agrupada, então são filas de arquivos únicos, né, para processar. É, a extração dos arquivos foi utilizado um componente do SERPRO, que já é utilizado para ler esse arquivo, que chama VEP-XML. É, uma outra característica que a gente utilizou no caso da FD, como eu comentei, por ela ter tamanhos muito grandes, de 1K a 3 GB, utilizou-se thresholds ou limiar, no qual, dependendo do tamanho do arquivo, ele era processado em memória, e dependendo do tamanho, ele utilizava aquelas tabelas temporárias do banco que eu comentei. É, no caso da FD, a persistência no banco ela é basicamente sequencial por arquivo. Então, à medida que o arquivo vai sendo lendo e grupos de registros, ou de registros, né, vão sendo criados e processados, eles vão sendo inseridos no banco. Tipicamente, 2.000 registros. É, também utilizou-se a mesma abordagem de construir as queries via reflexão e inserir direto na partição, evitando assim maiores custos, né? Aqui é só no diagrama mostrando como que a IBM P590, né, com os servidores Tomcat, acessam os dados no HCAP e no banco do SPED e colocam nas tabelas centrais para processamento. No segundo momento, esses servidores escravos acessam novamente esses dados, mas agora para processar os dados em si, né, de forma paralela e distribuída, colocando os dados da nota nas suas tabelas e os dados da FD em suas tabelas. Bom, agora falando um pouco desse processo de agregação em si, né, o que é esse processo de agregação? É agrupar, então, como eu comentei, agrupar os dados de forma a fornecer essa visão final, né, para o usuário. No final das contas, é dar um select com um group by, com algumas características, né, que esse dado vai ter essa visão própria. É, essa agregação, o dado, então, ele está no banco inicial do post de agregação, de extração, e a gente precisa movê-lo para esse banco de agregação. É, a opção de utilizar dois bancos aí é para não onerar o processo de extração. O processo é tão grande, tão volume de dados é tão custoso que não é viável, por exemplo, parar a extração para realizar a agregação. E o banco até então não ficava difícil de trabalhar com os dois processos no mesmo banco, né? Então a gente utilizou a abordagem de, no momento de agregar um dado, copiar os dados desse banco de extração para o banco de agregação. Utilizando para isso, vou detalhar um pouco mais, é cópia do dado via DB-Link, onde a aplicação acionava o banco e as procedures em si para realizar. Na verdade, a cópia via desculpa, falei errado, né? A cópia do dado de um banco para o outro via copy, né? Via shell. A gente vai detalhar um pouco mais. É, nesse diagrama, mostra a aplicação, né, o servidor principal, que é o responsável por essa agregação, por fazer as chamadas dessa agregação, se interagindo, né, com o banco de extração, com seu conjunto de tabelas, o banco de agregação com as tabelas iniciais, que são cópias das tabelas de extração, e as tabelas finais de agregação. Num primeiro momento, né, a aplicação aciona para fazer essa transferência de dados do extração para o banco de agregação.
esse movimento de dados, né? Na verdade, é através de chamadas de comando no sistema operacional para mover os dados de um banco para o outro. Que, no caso, moveria os dados para a cópia do dado original do banco de extração, né? Em um segundo momento, ela acionaria um conjunto de procedures que vão realizar esse processo de agregação. Essas procedures, em alguns momentos, elas precisam acessar alguns dados pontuais que ainda estão no banco de extração. Quando essa necessidade, então se acessa, o banco de agregação acessa o banco de extração através de DB-Link para consultas bem pontuais, né? Ao final da agregação, gera-se um conjunto de tabelas já, que são tabelas espelho das tabelas do Oracle, que é o nosso objetivo final. A aplicação, então, de forma paralela, gera-se cópias dessas tabelas, que são arquivos TXTs, que atendem a um padrão já estabelecido pela parte de carga do Oracle. Então, é acionado posteriormente a carga desses arquivos no ambiente Oracle com o MicroStrategy, via acionamento de serviço Ctrl-M, né? Deixa eu passar. Bom, algumas considerações em relação ao Postgre, né? Algumas informações aqui também foram passadas pelo IE, que nos apoiou nessa atividade com o Postgre. Foi feito inicialmente um backup inicial do banco, onde ficou separado por um período, então fez esse backup inicial. A partir de então, começou-se a utilizar backup incremental. Então, de tempos em tempos, eles realizam o backup. E, além disso, o backup das logs de transação do banco, que é feito de um período curto, aí, de hora em hora. Em relação ao vácuo no banco, que é uma dificuldade que se tem no Postgre, a versão 8.4, essa característica ela foi melhorada bastante. Mas mesmo assim a gente tem que ter alguns cuidados e procurar ajustar esse vácuo, a frequência com que ele ocorre nas tabelas de acordo com a utilização. Então, se você tem uma tabela que é atualizada com muita frequência, a tendência é que ocorra mais vezes, né? E assim por diante. Atualmente, né, como que está o cenário dessa arquitetura comentada? A nota fiscal já tem arquivos de 2006 a 2010. A escrituração fiscal, arquivo de 2009. Em relação ao volume de dados, o banco já está chegando a 12 terabytes no banco de extração. O banco de agregação, como eu citei, ele é temporário, então ele não tem grande volume nele, né? Em relação aos arquivos, que é o produto final, né, desse ambiente para a carga no ambiente Oracle, já tem, por exemplo, para a nota, gerando como resultado de agregação 15 arquivos aí na média de 3 GB, já como resultado da agregação, né? As conclusões assim, que a gente poderia passar, que foi utilizada para vencer esses desafios desse cenário, né? A maior parte das transformações possíveis foram feitas na aplicação em memória, então evitou-se de onerar o banco o máximo possível, adotar particionamento de quase todas as tabelas do Stage 1. Esse particionamento, como eu citei, mais próximo possível do dado original. Evitar a escrita nas tabelas pai ou tabela mãe, naquela tabela principal. Inserir o dado diretamente na partição final. Separar o processo, né, entre um banco para extrair o dado em si, para colocar o dado bruto original, um banco para agregação. Bancos com características diferentes, recursos diferentes. Eu estava citando, né, tunning no banco, tunnings específicos, específico para o banco de agregação, específico para o banco de extração. Esse processo de agregação é dividir o máximo possível. Então, em alguns momentos, gera-se queries ou selects mais complexos, mas que eliminariam a necessidade, por exemplo, de mover dados de uma tabela para outra temporária, né? E paralelização ao máximo possível, aproveitando melhor os recursos, né? Como eu citei, configuração do vácuo de acordo com a necessidade. Substituição, evitar o máximo das deletes no banco. O máximo possível evitar, dado o volume, né? Um resumo das características alocadas, né, ou utilizadas. Então, a solução baseada num sistema operacional Linux,
utilizando, né, como linguagem Java, com a biblioteca Saxon, a biblioteca do SERP para leitura da escrituração, o JPA com Hibernate, utilizando então a reflexão para inserir o dado direto na partição. Do outro lado, né, a gente tem o uso do banco Postgre, onde particionar o modelo ao máximo para evitar tabelas muito longas, distribuir o banco. Duas outras características que tem, que é a elasticidade, então a gente consegue inserir novos servidores secundários à medida que tem uma demanda de processamento, ou removê-los, à medida que essa demanda diminui, e distribuição e paralelismo o mais forte possível. Né? Bom, era isso, pessoal. Se alguém quiser fazer alguma pergunta, acho que toda a equipe está aqui, pode perguntar à vontade. Alguém? Só aqui, Alexandre, de Curitiba, só. Eu acho que eu sei a resposta, mas enfim. É um banco de dados gigante. A gente queria mostrar essa aplicação justamente porque é um banco de dados gigante. Eu queria fazer a pergunta meio óbvia, assim. Já aconteceu algum problema porque a solução usa Postgres com Linux? Não. Poxa, ele está dando conta do recado. É um ótimo banco e recomendamos. Poxa, eu agradeço a palestra. Já repeti milhões de vezes hoje, repito mais uma vez. Qualquer pergunta pode ser enviada para o e-mail do Cisle, né? cisle@ser.gov.br. Essa palestra, todos os slides, posteriormente ainda essa semana, ou na próxima semana, a gente estava botando no portal do software livre gov.br. Quem não assistiu às outras palestras durante o dia, eu recomendo. No mês passado, a gente também teve a oportunidade de fazer um evento de seminário com palestra de nuvem, também está lá no portal, né, com diversas palestras técnicas feitas pelo Cisle. E eu agradeço mais uma vez a equipe do SPED por ter se disponibilizado a estar aqui fazendo a palestra com a gente. E nós agradecemos o convite.